Olá, como você vai? Que a paz do Senhor possa estar aí junto com você. Muito obrigada por estar aqui agora comigo para aprender a última característica do fruto do Espírito. Vamos falar hoje sobre a temperança ou o domínio próprio. É a mesma coisa, tá? Na sua Bíblia tá certinho, nada tá errado, não. Vamos falar sobre isso. O que que Deus tem para nos revelar através da sua palavra? Foram mais de 2 meses, cada segunda-feira, falando sobre uma das características do fruto do Espírito. Eu espero, do fundo do meu coração, que Deus tenha falado com você em algum momento. E Ele vai falar com você, continuar falando nesse vídeo aqui. Gálatas 5, 22, 23 é o versículo oficial desse estudo. E eu agradeço muito você que está acompanhando, você que tem acompanhado o canal, você que tem acompanhado esse estudo e os outros também. Tá bom? Para quem não me conhece, eu sou a pastora Rúbia Betânia, aqui com você todas as segundas-feiras, trazendo algo especial de Deus para os nossos corações. Amém? Porque antes de eu dar o estudo, montar o equipamento e gravar o vídeo, eu já estudei, eu já orei, eu já aprendi, Deus já me tratou. É desse jeito que acontece. Então fique à vontade e vamos estudar a palavra de Deus. Temperança ou domínio próprio. Sabemos que existem dois tipos de crente, um que é controlado pelo Espírito Santo de Deus e o outro que não é. A temperança é a última das características do fruto do Espírito que nós estamos estudando e está descrita como uma das 9 virtudes que todo crente em Deus precisa buscar para a sua vida. Então vamos ler o versículo que fala sobre o fruto do Espírito, Gálatas 5, 22 e 23, que diz assim: Mas o fruto do Espírito é o amor, o gozo, a paz, a longanimidade, a benignidade, a bondade, a fidelidade, a mansidão, o domínio próprio, contra essas coisas não há lei. Nós, homens e mulheres, temos uma natureza muito forte. Temos sentimentos e desejamos fazer muitas coisas e, na grande maioria das vezes, agimos por impulso, não pensamos antes de falar ou de tomar uma decisão. E sabe qual é o problema? As consequências das nossas atitudes impensadas. Mas tudo isso pode ser controlado de forma que não venhamos a sofrer prejuízo nenhum. O estudo da temperança ou domínio próprio nos mostra como podemos ser capazes de viver uma vida abençoada quando permitimos que o Espírito Santo de Deus controle os nossos sentimentos, as nossas emoções, as nossas atitudes. Quer viver o melhor dessa terra? A primeira dica é permitir que a nossa vida seja controlada pelo Espírito de Deus. O Espírito Santo está pronto a nos agraciar com a sua presença em nós através do seu fruto, mas ele não é mal educado. Ele não entra no nosso coração sem permissão. Quando optamos ou escolhemos permitir que o Espírito Santo ocupe o lugar de honra na nossa vida, aprendemos a viver uma vida abundante, cheia de paz, com uma consciência tranquila e com mais comunhão com Deus. De acordo com o dicionário, temperança é característica da pessoa que consegue equilibrar suas próprias vontades. É a particularidade de quem é comedido, moderado, tolerante. O crente, ao buscar essa característica do fruto do Espírito Santo, se torna uma pessoa equilibrada em todos os sentidos. Ou seja, é uma pessoa ajuizada. Não faz bobagem da qual poderá se arrepender depois, e a explicação é muito simples.
É porque essa pessoa não anda mais segundo a carne, mas segundo o espírito. Quem anda de acordo com as recomendações desse livro aqui, o livro sagrado, a Bíblia, anda de acordo com a vontade de Deus e segundo o Espírito Santo, que age como um freio nos desejos carnais que nos levam para o sentido contrário do propósito de Deus. E grave bem isso. O fruto do Espírito age como um freio para que não caiamos nos precipícios de uma vida descontrolada. Em algumas versões bíblicas, esse mesmo texto de Gálatas 5, 22 e 23 vem descrito, ao invés de domínio próprio, vem temperança, né? Ambos estão corretos, um é sinônimo do outro. Domínio próprio significa autocontrole. É o poder de dizer não aos seus impulsos quando não são bons, quando ferem a santidade da nossa comunhão com Deus. Em um mundo de excessos, a Bíblia lista o domínio próprio como um fruto de uma vida bem orientada pelo Espírito Santo. Temos várias áreas da nossa vida que precisamos de controle. Vejamos algumas dessas áreas. A língua, por exemplo. A Bíblia diz que a língua é um membro muito perigoso, difícil de dominar. Ela causa muitos problemas. O domínio próprio ou temperança ajuda a ter sabedoria para manter a boca fechada quando você quer dizer algo que não deveria dizer. O sábio rei Salomão disse que quem controla a língua é sensato. Está lá escrito no livro de Provérbios: quando são muitas as palavras, o pecado está presente, mas quem controla a língua é sensato. Muitas brigas podem ser evitadas quando se tem o domínio da língua. A nossa língua é um pequeno membro, mas grande no perigo. Então, deixe o Espírito Santo de Deus dominar a sua língua. Uma outra área da vida que precisa também de controle são os nossos desejos. Nós somos muito diferentes dos animais irracionais. Nós temos raciocínio lógico. Com a ajuda de Jesus, podemos dominar os nossos desejos sexuais, os nossos desejos por comida o tempo todo, nossos desejos, aquele impulso por comprar, comprar, comprar e comprar. Quando deixamos a paixão dominar e vivemos em desejos desenfreados, não adianta você dizer que é um cristão, porque a própria Bíblia vai te chamar de pagão, de incrédulo, porque você não está de acordo com a palavra de Deus. E olha o que diz esse versículo aqui de 1 Tessalonicenses. A vontade de Deus é que vocês sejam santificados, abstenham-se da imoralidade sexual, cada um saiba controlar o seu próprio corpo de maneira santa e honrosa, não dominado pela paixão de desejos desenfreados, como os pagãos que desconhecem Deus. Você está com problema no seu casamento? O Espírito Santo nos ajuda a escolher o caminho correto e a encontrar alegria dentro do casamento de maneira saudável e o domínio próprio. Evita que haja destruição dos nossos corpos, que é o templo de Deus, e freia, freia toda e qualquer destruição dos nossos relacionamentos. Vamos ver mais uma área da vida que precisa de controle. É um sentimento. De novo, a ira. A ira é um sentimento negativo e altamente prejudicial em todos os sentidos. É um sentimento intenso e permanente de ódio, de mágoa, de rancor, que origina uma agressividade, ou seja, impulsiona o desejo cego por vingança.
Dominar a ira é difícil. Dominar o sentimento não é fácil, porque é um sentimento poderoso. Mas com a ajuda de Deus, que é mais poderoso que a ira, podemos aprender a nos controlar. Quando sabemos dominar a ira, evitamos cometer muitos pecados e ajudamos a trazer a reconciliação. O crente pode sim se irar. Existem situações que nos levam a esse sentimento, porém, não devemos, no calor do momento, tomar atitudes precipitadas, porque além de progredir para um pecado, o único que vai ser prejudicado será a própria pessoa. Um versículo no livro de Efésios esclarece muito bem isso que eu acabei de falar. Está escrito assim: irai-vos e não pequeis, não se ponha o sol sobre a vossa ira, não deis lugar ao diabo. O inimigo das nossas almas coloca pedras no nosso caminho para que a gente tropece. Então, quando você se deparar com situação em que pode progredir para uma ira, para uma raiva, para um rancor, lembre de Jesus e clame assim: Jesus, me lava com o teu sangue. Jesus, me lava com o teu sangue. E, se possível, saia desse local. Se distancie dessa pessoa que está provocando tudo isso em você. E se lembre que você é luz e não trevas. Talvez você esteja pensando assim: ah, mas ela aí tá falando, né? Mas eu duvido se ela já não passou esse tipo de coisa. Eu sou do mesmo jeito que você. Já mirei, já aconteceu de eu não controlar a minha língua, já fiz coisas erradas, porém eu optei e escolhi por buscar mais a Deus e tenho conseguido vencer. É assim que progredimos para uma vida de acordo com a vontade de Deus. A nossa vida com Jesus é um aprendizado constante. À medida que amadurecemos, conseguimos ter uma vida disciplinada. Quando fazemos o que é certo de acordo com os padrões de Deus, somos conduzidos a ter santificação. Isso significa que aprendemos a rejeitar o pecado e a sermos dependentes da vontade de Deus, escolhendo fazer o que é certo. Diz o versículo: porque Deus nos escolheu nele antes da criação do mundo, para sermos santos e irrepreensíveis em sua presença. Será se você pode, a partir de hoje, se autocrucificar? Ou seja, ser capaz de conter a si mesmo? Se você tentar fazer isso sozinho, você não vai muito longe. Muito provavelmente fracasse. Então deixe o Espírito Santo de Deus te ajudar. A verdadeira temperança não vem da natureza humana, vem do Espírito Santo. Para o crente verdadeiro, a temperança ou o domínio próprio é muito mais do que uma negação, um controle superficial. É a plena submissão ao controle do Espírito de Deus. Procuremos então andar segundo o Espírito Santo. Amém? Deixa eu orar por você. Pai querido, maravilhoso, Deus do céu e da terra, nós te louvamos e te agradecemos e engrandecemos o teu nome. Porque mais uma vez a tua palavra foi ministrada e a tua palavra é alimento e produz em nós fé cada vez mais crescente. Senhor, nós te agradecemos pela tua palavra, quando falou profundamente no nosso coração. Nos ajuda, Senhor, a termos controle sobre as nossas atitudes, sobre os nossos pensamentos, sobre as nossas vontades, sobre as nossas decisões. Nos ajuda a te colocar na frente de todas as coisas, Senhor. E nos ajuda a fugir e ir para longe de toda a ira, de todo o rancor, de toda a mágoa. Que o nosso coração fique limpo dessas coisas, porque nós somos luz e precisamos mostrar
a tua luz em nós, aonde nós estivermos. Porque o mundo nos contempla, o mundo está de olho na gente. E nós precisamos testificar que nós somos verdadeiros, Senhor. Pessoas verdadeiras, porque nós te seguimos. E muito obrigado pela tua palavra, por essas semanas em que estivemos estudando sobre o fruto do Espírito. E nos ajuda, Senhor, a nos alimentarmos todos os dias da tua palavra, em nome de Jesus. Amém. Eu agradeço você estar aí até esse presente momento e ter chegado ao final desse vídeo. Que Deus possa continuar falando no teu coração. E não esqueça os links das outras partes desse mesmo estudo sobre o fruto do Espírito aqui embaixo, tá? Na descrição. Vai lá, estude, se alimente da palavra e não esqueça de abençoar o canal com seu like, com seu comentário aqui embaixo. Se inscrevendo também, orando por nós. Amém? Fique com Deus.